A chegada de um filho é tão intensa para eles quanto é para nós mulheres. O violonista Carlos Walter, por exemplo, compôs uma música para cada mês de gestação do seu filho Pedro. Essa é uma das histórias que você confere hoje no Globo Horizonte. A paternidade aguçou realmente o olhar de vocês para a música infantil e também para criar mais? Como se fosse uma cachoeira, assim, né? Então, por exemplo, desde que eu fiquei sabendo que ela iria nascer e tal, isso foi uma coisa muito mágica, assim, de melodias. E depois que ela nasceu, muita música com ela no colo. Tem muitas que tem a vozinha dela, ela tá chorando. E eu lá assobiando, que era a música que eu estava fazendo para acalmá-la ou para distraí-la. Durante muito tempo funcionavam algumas músicas para fazê-la ninar. Se eu começava a cantar, ela ia dormir. Agora ela fica brava. Se eu vou naquela música, ela sabe que eu estou querendo fazer ela dormir, aí ela já, não. Aí eu começo a cantar outra, ela calma. E aí o repertório vai aumentando. E você, Carlos, você compôs também inspirado na gestação do teu filho, né? Em cada mês da gravidez da sua mulher. Paternidade é um dom muito generoso, né? Ela te abre para a vida, né? Cecília Meirelles fala que a vida só é possível ser reinventada, né? E o processo criativo se potencializa. Então, ao longo dos 9 meses de gestação da minha amada esposa Rosana, eu fiz... eu percorri, né, todo esse itinerário temporal compondo 9 movimentos alusivos aos meses de gestação, e essa suíte eu chamei de Calendário do Afeto. Eu procurei contemplar ritmos latino-americanos e utilizar elementos intrauterinos, né, como o batimento cardíaco de um ultrassom. Eu usei como referência rítmica e metrônomo de um baião ligeiro, que eu chamei de acróbata ou acrobata, né, porque no 5º mês o Pedro já estava dando muita cambalhota, chutando. No 8º mês, que é o choro, eu tive a felicidade de gravar um dos primeiros choros dele, quando estava sendo banhado no berçário. E aí o Marcos me ajudou a sincronizar, né, com os acordes iniciais da música. Enfim, a gente realmente fica muito sensível, os canais se abrem mesmo para a criação. Você, por exemplo, Dudu, que é um músico do carnaval, você fez um carnaval para criança também, já inspirado pela Joana, né? Para ela, para os amiguinhos dela. E a gente fez o Fera Neném, que foi uma delícia, em parceria com a escola dela, que também incentiva muito essa questão da criança na cultura popular. Foi maravilhoso, assim. Ela dormiu o bloco quase inteiro de desfile. Vocês músicos, às vezes, não têm horários tão rígidos, então tem a oportunidade de ficar com as crianças, né? Um tempo maior. E faz até carreira solo, né, Marcos? Quer ficar sozinha com o filho? Sim, eu tô passando uma semana carreira solo aí, que tá maravilhosa. E eu acho que isso vai fortalecer mais ainda a nossa relação. Qual que vocês acham que é o maior desafio da paternidade hoje? Pra mim é a educação. Porque amor, a gente já tem, né? A gente já olha um pro outro, já tem esse amor, só que a gente vê que o mundo hoje está uma loucura. A gente tem que formar um cidadão, né? Rola uma insegurança, uma preocupação, mas ao mesmo tempo esse amor suplanta, né? Isso te dá uma autoconfiança muito grande também. Você passa a compreender o que seus pais passaram, né? Te conecta a essa teia, né? Gerações, né? É uma paráfrase de um professor da UFMG de Medicina, Luiz Otávio Salas, que fala assim: filho é nervo exposto. Aquela linha do João Nogueira, né? Que ele fala do meu medo maior é o espelho se quebrar, né? Porque a gente sabe que a criancinha, ela já vem com aquela... tem a sua personalidade, né? Mas a gente também vê que
tem muita coisa que é espelhado, né? Dentro de um processo eterno de aprendizado, da gente também cada vez mais se aproximar e escolher as referências que a gente gosta mais e para que para ela. Isso é uma tarefa muito, né, de cotidiana. De erros e acertos, de tentativas. De se melhorar. E com música, se tiver, melhor ainda, né? Sem música, eu não sei falar. Feliz Dia dos Pais para vocês. Parabéns para nós. Parabéns para nós. Todos os pais aí. Tchau. Gostou do programa? Ele já está inteirinho em nosso site para você compartilhar com seus amigos nas redes sociais. Um ótimo domingo para pais e filhos e a gente se encontra na semana que vem. Era uma casa muito engraçada, não tinha teto, não tinha nada, ninguém podia entrar nela não, porque na casa não tinha chão, ninguém podia dormir na rede, porque na casa não tinha parede. Ninguém podia fazer pipi, porque pinico não tinha ali. Mas era feita com muito esmero, na Rua dos Bobos, número 0. Era uma casa muito engraçada, não tinha teto, não tinha nada.